A televisão brasileira, a partir de então, tem um novo estilo. Estamos apresentando para todo o Brasil, Del Rubens. Chegou a hora de emoção e alegria. Vamos sorrir e cantar, batendo palmas, batendo pé. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Alô, Brasil! Estamos iniciando aqui o nosso programa Del Rubens Show para todo o Brasil. Pela televisão brasileira, também pela MS Web Rádio Dourados. Um abraço ao Roberto Xavier, ao Antônio Neres, também da Caioás FM Dourados. Grande abraço, Del Rubens. E nós estamos iniciando o nosso programa mais uma vez para você aqui com muita alegria e muita emoção. Do meu lado aqui, as meninas que cantam e dançam junto comigo. O nosso corpo de balé, na direção do programa, meu amigo, o meu filho, Benson de Monteiro, o meu diretor, deslizando os knobs da mesa, os botões eletrônicos e acertando o som na mixagem perfeita, a mixagem mais perfeita do Brasil. É o programa Del Rubens Show. Nossos câmeras, Fernando, Denis, Aditinha no comando e todo o pessoal com a gente aqui. E vamos abrir o programa cantando. Neste momento, eu elevo as minhas palavras ao Senhor e peço, Senhor, abençoe este programa, abençoe os artistas que vão passar por aqui, Senhor, abençoe todos e dê sucesso a todos os artistas, Senhor, que nós precisamos ter saúde e muito sucesso, tá bom? Abraço do Del Rubens e vamos iniciando o nosso programa. Aliás, quero falar para você, você pode gravar o seu DVD aqui no Estúdios Del Rubens, no bairro Tucuruvi, São Paulo. O seu DVD, o seu clipe, o seu CD, ou venha fazer o seu programa de televisão aqui com a gente. Estamos aqui esperando por você. Desse estúdio já nasceu grandes sucessos. É isso aí. No nosso programa de hoje teremos a presença de Billy Nelson. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez. Teremos a presença da dupla Roberto e Meirinho, a consagrada dupla brasileira. Esse amor amanhã pode até acabar. Aliás, o Brasil é campeão em duplas profissionais. E são muitos anos que esses moços vêm fazendo sucesso. E agora os nossos comerciais e daqui a pouquinho nós voltaremos. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz. Para quem eu tanto fiz, hoje sou um tanto faz. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz. Para quem eu tanto fiz, hoje sou um tanto faz. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. Mas agora eu vou cantar com vocês. Todo mundo procura um grande amor na vida, né? Procura um, não dá certo, vai procurar outro, vem procurando. E a vida é um procura-se. É a música que eu vou cantar agora. Cantem comigo! Às vezes, a pessoa passa a vida inteira procurando alguém. Procura-se. Procuro uma mulher de modos diferentes, que seja assim tão pura, amiga e sensual, que tenha sempre os braços e o sorriso aberto, que seja o sonho certo de quem vive a sonhar. Procuro uma mulher de coragem e sem medo, pra contar os meus segredos, ser confidencial. Seja minha deusa e
no amor seja bem forte. Eu quero ter a sorte essa mulher encontrar, pra sempre ser a minha, minha adorada rainha, a mulher dos meus sonhos, prometida no altar. Eternamente doce é tudo que eu quero, ter um amor sincero e também poder amar. Essa eu dedico a todos apaixonados. Obrigado. Procuro uma mulher de modos diferentes, que seja assim tão pura, amiga e sensual, que tenha sempre os braços e o sorriso aberto, que seja o sonho certo de quem vive a sonhar. Procuro uma mulher de coragem e sem medo, pra contar os meus segredos, ser confidencial, que seja minha deusa e no amor seja bem forte. Eu quero ter a sorte essa mulher encontrar, pra sempre ser a minha, minha adorada rainha, a mulher dos meus sonhos, prometida no altar. Eternamente doce é tudo que eu quero, ter um amor sincero e também poder amar, pra sempre ser a minha, minha adorada rainha, a mulher dos meus sonhos, prometida no altar. Eternamente doce é tudo que eu quero, ter um amor sincero e também poder amar. Está aí procurando o seu amor, procura-se. Vai procurando. Às vezes você é muito exigente. Seu amor às vezes está do seu lado. Só você não consegue ver. Agora vamos falar sério. Se você está procurando um relacionamento, alguma coisa, mas você não sai de casa, então você presta atenção. Se você vai nas baladas procurar, pode ser que a pessoa não sirva para você. Você vai falar, ah, não, baladeira. Se você vai para a igreja procurar, às vezes você fala, não, ela só fala Jesus, é casada com Jesus. Então você fica botando defeito em tudo. No clube você não vai porque você não é sócio, está frio, você não vai pular na piscina também. Esse clube não tem a água aquecida, né? Não é verdade? Então, fica escolhendo demais para você ver só. Você vai ficar para titia. Eu já fiquei para vovô já. É isso aí. É o programa Léo Rubens. E vamos botar alegria neste palco. Vamos botar emoção neste palco. Vamos trazer agora uma dupla que o Brasil conhece há mais de 40 anos, que eles vêm fazendo sucesso. Já emplacaram muitas músicas nos primeiros lugares, nos hits de sucesso das grandes emissoras de rádio do Brasil. Rádio Nacional de Brasília, Rádio Record de São Paulo, Rádio Tupi do Rio de Janeiro, Rádio Globo de São Paulo, antigamente Rádio Nacional, né? Hoje está extinta, mas a Rádio Nacional de São Paulo, com Edgar de Souza, com tantos outros apresentadores, fizeram o sucesso dessa dupla. Eu convido para entrar no nosso palco nada mais, nada menos que os consagrados artistas Roberto e Meirinho. Aô! Olá! Aê! E aí, Del Rubens? Vamos cantar! Vamos cantar! Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia, nós incendeia, pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia. Oh, saudade, Almeirinho na sanfona. Yeah.
Batidão de Roberto Meirinho. A mulher é a realeza, não importa de onde seja. É um mel, é um veneno, quando abraça e quando beija. Pode ser gordinha ou magra, seja branca ou seja negra. Elas que inspiram nossas modas sertanejas. Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia. Nosso som rola no rádio, passa na televisão. Nas baladas é o agito, arrebenta coração. Nós levamos alegria, a galera sai do chão. Agora vai bem alto o sucesso do povão. Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia, ô Del Rubens, é sucesso! Segura, Roberto e Meirinho, os meninos estão botando pra quebrar. Nosso som rola no rádio, passa na televisão. Nas baladas é o agito, arrebenta coração. Nós levamos alegria, a galera sai do chão. Agora vai bem alto o sucesso do povão. Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia, Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia, nós incendeia, nós incendeia, nós incendeia. Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, nós incendeia. Ah, eu não tentei fazer uma voz, mas não deu. Como é que é? Vamos fazer de novo aqui até aprender. Roberto e Meirinho, nosso som pegou na veia. Nós incendeia, nós incendeia. Pra gente tudo é lindo, não existe mulher feia. Nós incendeia, mas peraí, pra isso não existe mulher feia, nós incendiar é botar fogo, pô. Não existe mulher feia. Nós incendeia. É em outro sentido, né? Não, não, existe, não existe mulher feia. Não existe. É que prazer ter vocês aqui com a gente no programa, viu? Prazer é sempre nosso. Muito obrigado aqui pelo pedido. Esse palco tem uma energia maravilhosa, que sempre recebe a gente com tanto carinho. Obrigado a você, ao Benson, a toda a produção. É sempre bom estar aqui com você, Del. Rapaz do céu, eu é que agradeço, lógico. Uma atração que nem vocês, sucesso que o Brasil canta. Dá um abraço para todo mundo que tá assistindo aí. E agradecer a você que sempre recebe a gente, né? Trazendo os nossos. Sempre que vamos lançar uma música nova, vem aqui com você. Mas pé quente. Vamos sim, aqui o nosso pé é quente, o nosso coração é quente, porque nós temos um Jesus poderoso que guia os nossos passos. Entendeu? Por isso que aqui tudo vai para frente. E eu vou convidar agora um cantor, compositor. Esse meu amigo, que eu conheço há muito tempo, ele é compositor e autor de muitas músicas que já está tocando em todo o Brasil. E ele é um cantor country. Ele veio da cidade de Cornélio Procópio, do Paraná. Você sabia? Cidade de Cornélio Procópio, lá perto de Bandeirantes. Conheço. Um pouquinho para cá de Londrina. Gente maravilhosa, sem dúvida alguma, são meus amigos, meus irmãos. E aí nós vamos trazer o nosso querido Billy Nelson. Billy Nelson, chega mais, chega pra cá. O cowboy. Eu chamo ele de Mestre Billy. Mestre Billy. Mestre Billy. Eu chamo ele de Dom Billy. Dom Billy. Sucesso em todo o Brasil.
concorrendo ao Grammy esse ano, hein? Ha! Aê, Billy Nelson! Billy Nelson e Roberto e Meirinho. Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total, na loucura real. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar. Seguir por não ter onde ir. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar. Roberto Meirinho, como é bom cantar com vocês esse clássico. Isso aí, meu. Minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar. Ficar com certeza, maluco, beleza. Eu vou ficar. Ficar com certeza, maluco, beleza. Eu vou ficar. Roberto Meirinho e Billy Nelson. Eu vou cantar uma música agora. Opa. Aí vocês podem sentar ali, um sentar aqui, ó. Que é uma música minha que se chama Hoje Sou Um Tanto Faz. Isso. Para quem é linda, eu linda, hein? Tanto fiz. Parabéns, parabéns. É a vida, é a história dos filhos que colocam o pai no asilo. Não, senta aqui, Roberto. Ô, Billy, vem pra cá. Fica tranquilo, deixa a dupla lá. Billy Nelson aqui. Que... eles levam o pai ou a mãe para o asilo e depois esquecem lá no asilo. Eu conversava com uma senhora quando eu estava fazendo a música no asilo. Eu falei para ela, e a senhora, sua filha vem te visitar aqui? Ela falou, que... né? Eu falei, o filho. Que, meu filho, faz um ano que ele me deixou aqui e nunca mais voltou. Eu aí, fui enfermeiro muitos anos, Del. Eu trabalhei muito e convivi com essa realidade muitos anos. Parabéns, parabéns. Eu tenho um apreço muito grande pelos enfermeiros, pelas enfermeiras, porque eu fui muito atendido recentemente também no hospital, né? Que é a vida, né? E aí a outra mulher que estava do lado dela, no asilo, os internos, ela falou, minha filha passou aqui, foi na padaria comprar um pão doce para mim. E já que ela volta, daí a mulher falou, a filha dela passou aqui já faz uns 4, 5 meses, enganou ela falando que ia ali buscar um pão doce para ela e não voltou até agora. Então é o seguinte, não deixe o seu pai no asilo e esqueça ele lá. Aliás, não é só seu pai ou só sua mãe, é qualquer pessoa da sua família. E também não precisa ser asilo para você estar asilado, não. Às vezes você está dentro da sua casa, e você está lá no fundo, num quartinho separado. Você já não vem almoçar com a família, porque os seus filhos têm vergonha de você perto dos amigos deles, das amigas. Não seja um tanto faz para quem você tanto fez. Vamos cantar comigo? Hoje sou um tanto faz para quem eu tanto fiz. Obrigado, Roberto. Não.
nos meus dias castigado pelo tempo, sufocando os sentimentos, eu escrevo a minha história. Com amor, esperança e fé em Deus, custou muito sacrifício pra formar os filhos meus. Neste asilo, unido pelo tempo, um replay de pensamento faz a cabeça girar. Revivendo na memória o que sonhei, quase no fim da jornada perguntar onde eu errei. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Nas estradas tortuosas desta vida, foram tantos livramentos e os perigos vi passar. Passos lentos e o olhar já distorcido, e o meu grito de alerta, porque não vem me ajudar? Hoje é dia de visita, espero a hora. Todos já foram embora e ninguém veio me ver. Os meus olhos de chorar não têm mais brilho. Pelo amor de Deus, meus filhos, me ajudem a viver. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz, hoje sou um tanto faz, para quem eu tanto fiz, para quem eu tanto fiz. Hoje sou um tanto faz. Muito obrigado. Muito obrigado. Não seja um tanto faz para quem você tanto fez nesta vida. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. E vamos continuando o nosso programa, porque é hora de alegria. A música que ficou mais de um ano em primeiro lugar nas grandes emissoras de rádio do Brasil. A Noite do Nosso Amor. Canta. É bom demais, né? Oh, Diniz! É a noite do nosso amor. Aguenta, coração. A noite está fria, não deixe teu corpo sem cobrir. Encoste em mim, porque nos seus braços quero dormir. Me abrace, me beije, deixe o futuro pra pensar depois. Não diga nada, deixe o silêncio falar por nós dois. Por mim esse amor amanhã pode até acabar. Esta noite vamos amar. Depois desta noite a seu lado, que importa sofrer? Porque levo a certeza que um dia amei você. Roberto e Meirinho. Aguenta, coração. A noite está fria, não deixe teu corpo sem cobrir. Encoste em mim, porque no
nos seus braços quero dormir. Me abrace, me beije, deixe o futuro pra pensar depois. Não diga nada, deixe o silêncio falar por nós dois. Por mim esse amor amanhã pode até acabar. Esta noite vamos amar. Depois desta noite a seu lado, que importa sofrer? Porque levo a certeza que um dia amei você. Amei você. Amei você, amei você. Roberto e Meirinho, mas que coisa linda essa música, gente. E passam-se anos, e passam-se anos, e a música não sai de moda, e é sucesso sempre, é muito bem escrita. Quem foi o compositor que escreveu essa música? Essa música é do Jaque e do Abel. Jaque do Abel foi uma dupla sertaneja, sim, né? Não, foram dupla sertaneja. O Jaque foi dupla, né? Ah, o Abel, do Abel e Caim. O Abel e Caim também. Ah, sei. E essa música, nós temos o Connect Mix, hoje ainda continua sendo uma das mais executadas no país. Mas é muito linda, a Noite do Nosso Amor. Eles vão dar uma posição, Del, de quase 16 mil execuções mensais dessa música. Caramba, no Brasil. Parabéns, viu? Marque a sua apresentação e venha se apresentar aqui. Aqui é Estúdios Del Rubens, bairro Tucuruvi, São Paulo, pertinho do metrô Tucuruvi. Você pode gravar seu CD, seu DVD, o seu clipe musical ou fazer o seu programa de televisão aqui no nosso estúdio. Temos toda a estrutura para atender você, para fazer o seu evento, né? Seu evento aqui. Evento que eu falo é assim, fazer uma live, fazer um programa, fazer, né, alguma coisa relacionada à gravação de vídeos e áudio, tá bom? Então nós estamos aqui esperando você. Você pode anunciar no nosso programa. Ligue para esse telefone que está aqui no rodapé. Ligue para a produção do nosso programa e também venha participar do programa Del Rubens Show. Você pode mostrar o seu talento aqui no programa Del Rubens Show. E agora eu vou cantar para vocês uma música minha que fez muito sucesso, ganhou disco de ouro pela gravadora Continental e que eu gravei já faz um tempinho, nem vou falar quanto tempo, senão o pessoal vai achar que eu já tenho mais de 25 anos. É isso aí. O meu auditório sorriu nesse momento. Aí eu vou fazer como o Silvio Santos, as minhas colegas de trabalho. É isso aí. Vamos cantar então, Locutor Apaixonado. Vocês vão se lembrar da música. É minha autoria e foi muito sucesso. Cantem com Del Rubens. Vamos lá. Ela tá no ritmo dance. Como é lindo receber a carta que você escreve e me pede pra tocar a música que você gosta. Oferece pra pessoa amada com todo carinho, sem saber que eu estou aqui sozinho e apaixonado, espero por você. Oferece pra pessoa amada com todo carinho, sem saber que eu estou aqui sozinho e apaixonado, espero por você. Ao reler sua carta florida, toda perfumada, que vontade louca que eu tenho de poder falar, e o grande amor que existe dentro do meu coração.
coração. Por você é sempre uma grande paixão. Vou abrir meu peito pra você entrar. E o grande amor que existe dentro do meu coração. Por você é sempre uma grande paixão. Vou abrir meu peito pra você entrar. Se soubesse o quanto eu te amo e o quanto eu desejo um dia ter o teu amor, me daria a felicidade, todo o teu calor, mataria a sede deste locutor que contigo espero um dia se casar. Me daria felicidade, todo o seu calor, mataria a sede deste locutor, que contigo espero um dia se casar. Me daria felicidade, todo o seu calor, mataria a sede deste locutor, que contigo espero um dia se casar. Me daria a felicidade, todo o seu calor, mataria a sede deste locutor, que contigo espero um dia se casar. Me daria a felicidade, todo o seu calor, mataria a sede deste locutor, que contigo espero um dia se casar. Obrigado. Obrigado, é o programa Del Rubens Show. Del Rubens para comandar. Del Rubens para comandar. E agora, eu não sei dizer qual é o maior sucesso que o Erasmo escreveu, mas vamos cantar comigo agora, Sentado à Beira do Caminho. Eu não posso mais ficar aqui a esperar que um dia de repente você volte para mim. Vejo caminhões e carros apressados a passar por mim. Estou sentado à beira de um caminho que não tem mais fim. Meu olhar se perde na poeira dessa estrada triste, onde a tristeza e a saudade de você ainda existe. Esse sol que queima no meu rosto, num resto de esperança e ao menos ver de perto o seu olhar que eu trago na lembrança. Preciso acabar logo com isso. Preciso lembrar que eu existo. Eu existo, que eu existo. Vem a chuva, molha o meu rosto e então eu choro tanto. Minhas lágrimas e os pingos desta chuva se confundem com meu pranto. Olho pra mim mesmo, me procuro e não encontro nada. Sou um pobre resto de esperança à beira de uma estrada. Preciso acabar logo com isso. Preciso lembrar que eu existo. Eu existo, que eu existo.
carros, caminhões, poeira, estrada, tudo, tudo se confunde em minha mente. Minha sombra me acompanha e vê que eu estou morrendo lentamente. Só você não vê que eu não posso mais ficar aqui sozinho, esperando a vida inteira por você, sentado à beira do caminho. Preciso acabar logo com isso. Preciso lembrar que eu existo, que eu existo, que eu existo. La da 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 da. E agora quero falar com, continuar falando com você. Fica aqui, que nós vamos, que eu vou cantar uma música, Fecho os Meus Ouvidos. E todos aqueles que têm um baixo astral, que chega perto de você, falando besteira, você fecha os ouvidos, não ouve aquilo lá, porque aquilo fala assim: Senhor, eu rejeito estas palavras em nome do Senhor. Aqui no meu coração não entra. Fecho os meus ouvidos. Vamos cantar? Cantem comigo. Não adianta você vir falar, tentar me convencer. Jesus existe e vai te salvar, isso você vai ver. Fecho os meus ouvidos para todas as palavras em vão. Jesus é a luz da verdade, é a salvação. Fecho os meus ouvidos para todas as palavras em vão. Jesus é a luz da verdade, é a salvação. É certo, Cristo está contigo. Eu creio, Cristo vê você. Você entende quase tudo, você sabe tudo, mas você não vê. Você entende quase tudo, você sabe tudo, mas você não crê. Olhando a flor que nasce agora, eu vejo o rosto de um irmão. Me cobre a natureza certa, mas você me aperta pra não ser ninguém. No hino que eu canto agora, levo a vitória pra você também. Não adianta você vir falar, tentar me convencer. Jesus existe e vai te salvar, isso você vai ver. Fecho os meus ouvidos para todas as palavras em vão. Jesus é a luz da verdade, é a salvação. Fecho os meus ouvidos para todas as palavras em vão. Jesus é a luz da verdade, é a salvação. Fecho os meus ouvidos para todas as palavras em vão. Jesus é a luz da verdade, é a salvação. E assim, meu senhor, nós vamos encerrando mais este nosso programa, deixando cravado no seu coração a nossa mensagem de amor e muita fé. É o Rubens para comandar.